amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, como que vocês estão? Beleza? Bom, vamos iniciar a correção aí do exame de suficiência, mas antes peço que vocês cliquem nesse botão vermelho, onde estou passando o mouse, clique aí na telinha e se inscreva no canal, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados aí para você. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e segue no Instagram, @contabilidadetvi. Bom, vamos lá resolver a questão número 14, que caiu no segundo exame de suficiência de 2016 para bacharel. Vamos lá. 14. De acordo com o NBCTG 16, estoques, na determinação do valor realizável líquido, o valor estimado das comissões da equipe de venda necessárias para concretizar a venda dos itens estocados deve ser tratada como? A letra A fala adição ao custo, B, não relacionado ao valor realizável líquido, C, redução do custo, ou D, redução do valor realizável líquido. Peço que vocês pausem o vídeo, tentem responder, daqui a pouco estou de volta. E aí pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder, como é que foi? Tava fácil, tava difícil? Bom, vamos analisar aqui então o que, que diz é a norma. Valor realizável líquido é o preço de venda estimado no curso normal dos negócios, deduzido dos custos estimados para sua conclusão e dos gastos estimados necessários para se concretizar a venda. Então, resumindo, né, o valor realizável líquido o que, que é? É o preço de venda menos os gastos e vai ser o valor realizável líquido é o que sobrar. Vamos analisar então aqui a nossa questão, né? Ela falava o seguinte: de acordo com a NBCTG 16, estoques, na determinação do valor realizável líquido, o valor estimado das comissões da equipe de vendas necessárias para concretizar a venda dos itens estocados deve ser tratado como? Como que deve ser tratada essa comissão aí? Bom, a gente olhou aqui na norma que, né, o valor realizável líquido nada mais é do que o preço de venda menos os gastos. O que sobrar é o valor realizável líquido. Então, a comissão nada mais é do que um gasto. Então, ela é uma redução do valor realizável líquido, né? Repare que, se você olhar aqui, você tem o valor realizável líquido na íntegra. E o que que reduz? O que que deduz, né? É os gastos, que nada mais é do que a comissão. A comissão, ela entra como um gasto. Então, o gabarito da questão é a letra D de dado. Redução do valor realizável líquido é como a gente trata as comissões da equipe de venda necessárias para se concretizar a venda dos itens estocados. Belezinha? Tranquilo? Se ficou alguma dúvida, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em responder, né? Se você se interessar também por apostilas de contabilidade, que tem teorias, normas, resolução de comentadas de concurso público e do exame de suficiência, material complementar para você estudar, manda um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. De lá vocês terão um catálogo e todas as instruções para poder estar adquirindo material. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso aí na carreira de técnico, de contador, de auditor. Que Deus abençoe a sua vida, pois sem Deus não somos ninguém. E até o próximo vídeo.